Ai. Fala galera, tudo bem com vocês? José Welles Soares Silva. Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Estamos aqui trazendo para vocês novamente, continuando aqui na parada ele parou. Lara Croft Tomb Raider Legend parte 10. Continuando aqui no processo, né? Então bora lá. Quem for novo no canal, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Deixa a resposta de você nos comentários, compartilhe para os seus amigos. E quem for novo no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Deixa a resposta de você nos comentários, compartilhe para os seus amigos. Oxe, me acha para aí. E também quem se inscreva no canal do meu amigo Renato Tartuliano. E se inscreva também no canal do meu irmão José Willis Soares Silva. Tá postando vídeo novo no canal também. Dá uma forcinha lá pra ele. Então, bora continuar aqui com a parte 10. Ai, ai. Deixa eu limpar pra aqui, né? Já começamos bem, hein? Olha. Maravilhoso. Começando gostoso já, olha. Caprichada das boas. Me respeite, caba velho. Oxi. Quer tirar tire. Eu também não deixo nada não. Foi. This water wheel appears to be jammed. Vou aumentar um pouquinho aqui, né? There's more than one way for the wheel spinning. That's fragile. That's a mechanism.
That's a mechanism. Bora continuar aqui, né? Vou pegar aqui, né? Só para experimentar, né? Muito bem, derrubei. Vou ter que abrir aquele portão, né? Mas tá fechado, né? Então a gente tem que dar um jeito, né? Pra depois pular ali, né? Pular por ali pra poder ir, né? Oxi. O que é isso, Lara? Não, tá burrice minha, vambora. Oxi. Aí eu vi burrice minha, viu? Burrice minha, viu? Cadê o que tá girando nela ali? Eu quero ir pra ali, pra depois subir lá. Ô burrice minha que eu fiz, né? Pô, mulher! Com medo de quê, mulher? O cara não morde não. Eu não mordo não. Bora tentar de novo, né? Bora de novo, tentar de novo, né? Fazer o melhor. Eita! Oh, burrice.
Será que eu ficar aqui outro minuto aqui? Vou ficar aqui quantos minutos? Não. Oxi. O controle que tá travando. Oxi. Não é só fazer assim não, é. Oxi. Só fazer assim não, é, mulher. Oxi. Ah, bora tentar acertar de novo, né? Ô, mulher, tá... Oxi. Ai. Tem que acertar direito. Bora lá. Aí lá. Foi tão difícil assim, Lara? Oxi. Foi tão difícil assim pra você passar, foi? Oxi.
Point. Vou logo salvar, né? Vou deixar, acho que salvado aqui, né? Nessa parte onde parou, né? This channel runs directly down to the wheel. Já sabe. Já sabe, né? Quem sabe ler inglês, né? Simply not done. Quem saber ler inglês tá aí, ó. A legenda. Deixa eu ver. Ai, tô com a tosse. Eita, câmera que vira sozinha, oxe. Peguei mais um rei. Oxi. Oxi. Ali, consegui. Como é um milhinho gostoso, né, mano? Capricho. Quer?
que é por aqui ou por lá? Deixa eu ver. Não é por lá não. Se fosse por aqui, ela já tinha pegado. Não, por ali, ó. Deve ser por aqui, né? A saída, né? Vamos ver. Bora ver, né? Bora ver se eu acerto, né? Tem que concentrar mais, né? Vê lá. Desculpa, pessoal. O quê?
Por onde que eu vou, hein, boy? Sei lá pra onde que eu vou. Rapaz, é difícil, vão saber, vão. Não sei. Será que eu arrisco? Será que eu não arrisco? Sei não, hein? Ai, sei lá como é que passa. Acho que não sei nem quantos minutos tô aqui, vamos. Será que é 31? Que eu ainda tô aqui nessa parte aqui. Que eu ainda tô aqui nessa parte ainda não passei, não sei nem por onde que vai.
Deixa eu ver aqui rapidinho. Tô conseguindo não. Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, né? E depois eu continuo, né? Na parte onde que parou, né? Odeio quando trava. Morreu. Eu perdi. Acho que eu vou ter que encerrar o vídeo por aqui. Eu vou encerrar o vídeo por aqui mesmo. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Fui.